Mas vamos atrás de um pássaro mais do que raro, uma lenda, o Uirapuru. Estamos na reserva biológica do Atumã, Palpina, Amazonas, uma área de floresta densa. Encontrar um passarinho de 12 centímetros, cercado e protegido pela mata e por lendas, é quase uma loteria. Insistimos. E em poucos minutos, ficamos frente a frente com uma das mais populares lendas da Amazônia. Uma das lendas do Uirapuru diz que quem ouve o canto desse pássaro tem felicidade o resto da vida. Isso é uma coisa que fica difícil a gente saber, mas o fato é que ouvindo esse passarinho cantar a menos de 10 metros daqui de onde eu estou, a sensação que a gente tem é de paz, harmonia, equilíbrio. É uma coisa de deixar a gente arrepiado. O canto lembra as notas de uma flauta, mas é carregado de magia. As estrofes são variadas. Quatro cantos diferentes. Não é à toa que também é chamado de músico da mata. Outra lenda fala que quando o Uirapuru canta, todos os pássaros se calam. Curiosamente, não ouvimos nenhum outro canto a não ser o dele. Durante uma hora ficamos admirando o canto até que a lenda voou floresta dentro. Deixamos a reserva em silêncio, com a voz misteriosa da floresta ainda ecoando em nossas mentes. Nosso guia de selva arrisca uma cantiga. Canta teu canto, Uirapuru, suplica a preservação. Canta teu canto, Uirapuru, que irás proteger uma grande nação. Thank you.
Conta a história que o Irapuru já foi um jovem índio. Seu nome era Quaraçá e pertencia a uma tribo indígena da Amazônia. Ele carregava consigo uma flauta de bambu e dela bonitas melodias se espalhavam floresta dentro. Em seu coração carregava um sentimento por uma bela índia chamada Anahi, que vivia na mesma tribo e sempre chamou sua atenção. Tamanha beleza da índia, o jovem não conseguia tirar do pensamento. Mas aquilo tinha que acabar, pois a índia era prometida a Caruanã, guerreiro da tribo. O tempo foi passando e o jovem se martirizava por sentir uma paixão que ele sabia nunca poderia ser correspondida. Certo dia, Quaraçá resolveu sair em busca de Tupã. Decidiu que não poderia continuar a sofrer assim. Contando sua história, Tupã entendeu sua aflição. O jovem índio foi assim transformado em um pássaro belo e pequeno. Quaraçá bateu asas em suas cordas vocais, uma bela sinfonia espalhou-se pela floresta dentro. A partir desse momento, o jovem índio passou a ser chamado de Uirapuru. A bela ave, com seu cantar inigualável, vive a admirar sua amada. Na árvore, pousa e se põe a poetizar em sinfonias para a jovem que ao ouvi-lo sempre se encanta.